kubari gudari kubingo malari malari na tera nopoi nomo un corpo un corso pano ben si esguera e kate mandinga balanta fula pepe americana o africana no guerra no grita kuturu no forza abaixo abaixo corona vida com novida custa entre espada com parede. Aprende no nação, no segui orientação de entidades competentes. Hermongenienses no descarta política de lado. Não pensa naquilo que nos salvando. Não luta contra as doenças desgraçadas. Mística vacu Jorson grande e sagrado. Mas se calcio vacu vale mudare, convengo malare, malare na terra. Não põe no mão um corpo, um corso pano bem se esguera. E cate mandinga balanta fula pepe, americana ou africana. No guerra, no grita, cuturo, no força. Abaixo, abaixo, corona. Nunca é demais, o conselho nunca é demais. Pra que lá cada hora que tem informação, o conselho importante na disponibilidade. Pra melhor nos esclarecer cada vez mais. Sobretudo, ora com nona popia de uma doença brava, suma Covid-19. Fata a diferença pobre com nobre, sempre que na fala dela. Assunta com paciência, através de gente de saúde. Não pude ouvir, manga de consílio. Suma esses, notícia, apertos de mãos, abraços ou juntamento. E entre outros conselhos que eu vou poder ouvir na rádio até de simples amigo. Mas se calcio vai vale mudare, convengo malare, malare na terra. No põe no mão um corpo, um corso pano bem se esguera. E cate mandinga balanta fula pepe, americana ou africana. No guerra, no grita, cuturo, no força. Abaixo, abaixo, corona. Abaixo, oi, abaixo, que, abaixo, abaixo, corona. E como na verdade não está perante o inimigo. Abaixo, mas inimigo combatível. Abaixo, não deve de lutar. Abaixo, não agarra com unhas e dentes para não poder vencer. Abaixo, quanto mais abaixo, não previu e melhor para não vida. Não luta, abaixo, não luta. Abaixo, e não faça sempre máscara no amigo. Não lava a mão sempre com sabão, lixívia, álcool gel. Para tudo aqueles que eu falo de coronavírus. Força para aqueles que não trabalham.